preciso me expandir pra me achar, vai ser bom. Completar, não dá pra insistir bem na hora certa. Você vai sentir que o que me falta pra seguir. Precisa se expandir pra clarear, vai ser bom. Aqui, ó. Yeah, yeah. Muito boa noite, VH, e aí? Muito bom estar de volta.